assistiu ontem à noite a um concerto com a maior orquestra açoriana, a Lira. Esteve entre nós a Lira, com muitos jovens, com muita gente interessante, que veio para aqui estudar, aprender e divertir os outros. Foi uma noite mágica. Temos connosco uma dessas pessoas, a Cláudia Varino, que vem, ou que veio com a orquestra e que é professora de clarinete. Cláudia, bom dia, prazer. Como é que a sua vida se cruzou com a vida da Lira Açoriana? Foi por uma pura coincidência, que foi através de colegas. Portanto, eu já vinha aos Açores dar alguma formação e houve colegas que ficaram a saber do meu trabalho e que me convidaram para vir ser a professora do Nair de Clarinete. Ser professora dos jovens que fazem parte da Lira é um desafio maior do que ser professora de um grupo heterogéneo onde há de tudo? É um desafio maior porque estamos a falar de pessoas que não têm qualquer tipo de formação, muitas delas, a maior parte, e que vêm com os hábitos de banda, muitos deles têm que ser moldados para efeitos de se conseguir tocar o nível de repertório que estamos a trabalhar na Orquestra da Lira. E a Lira sendo um projeto sazonal, o que é que a Cláudia faz entretanto, quando não está com a Lira? Trabalho em Lisboa e sou professora em bairros sociais de projetos de inserção social, mas também sou professora em colégios privados de clarinete e clarinão, que é um instrumento, é um clarinete pequenino para crianças de 3 anos. E a Cláudia, onde é que adquiriu a sua formação? Eu estudei no Conservatório Nacional de Lisboa, comecei a estudar clarinete com 15 anos e aos 23 fui para a Orquestra Metropolitana de Lisboa, fui estudar para a Academia Nacional Superior de Orquestra e neste momento encontro-me a fazer o mestrado pela Universidade Nova de Lisboa em Pedagogia da Música. E outra coisa, Cláudia, os Açores, para si, o que é que são os Açores neste momento? O que é que os Açores representam dentro da sua carreira? Está aqui só em períodos curtos, não é verdade? Acho que os Açores é um diamante em bruto. Acho que tem muito para descobrir e muito para evoluir. É um sítio muito bonito, é um sítio fantástico para se trabalhar, para se viver. E acho que é... Para mim seria uma mais-valia conseguir trabalhar cá, porque acho que ainda há tanto para tentar fazer cá, com os músicos de cá, e consigo ver isso pelo projeto. Ainda há muita coisa por descobrir e acho que era ótimo se conseguisse trabalhar cá. E ontem à noite pudemos assistir a um excelente concerto na Igreja da Vagenzinha. Foi um momento mágico para a Ilha das Flores. Tantos jovens na mesma ilha. Como é que sentiu esta viagem às Flores? Como é que foi para si? Uma ilha que eu não conhecia. E fiquei extremamente surpreendida pela beleza natural que tem e acho que é uma mais-valia também para as pessoas de cá, quer dizer, é um projeto que vem de fora e é algo de novo e vem mostrar o que de melhor se consegue fazer e o melhor que cada ilha dos Açores tem, inclusive é com músicos de cá, não é? Portanto, acho que é uma mais-valia, um orgulho para as pessoas da terra verem os seus próprios músicos a tocar na orquestra, acho que sim. E como é que sentiu as suas meninas? As meninas e os meninos, talvez, também, do clarinete? Eu estava muito nervosa. Também porque eu arrelhei muito com eles esta semana. Mas portaram-se todos bem. Sentiram o que é bom, que não acontece na banda, sentiram a pressão de tocar repertório que, por norma, a maior parte das bandas cá não tocam, o que é muito bom para eles. Sobe o nível, sobe a exigência. E eles estavam certamente nervosos porque a pressão é muita para conseguir tocar bem o repertório. O espetáculo, para quem estava a assistir, correu maravilhosamente. Para ti, enquanto professora, também correu bem? Correu bem. Há coisinhas, mas isso é o segredo do negócio, não se pode falar. Outra coisa, Cláudia, da tua experiência com a música e como professora, como é que encontraste as crianças das Flores? Muito atrás ou capazes de seguir em frente? A meu ver, na minha perspectiva, não há ninguém que não seja capaz. Toda a gente é capaz, depende dos acessos que tem e da formação que pode vir a ter. Há crianças aqui que simplesmente não podem estar mais evoluídas nos seus instrumentos ou mesmo tendo uma grande capacidade e um grande intuito musical, que não estão a dar o máximo que podem porque simplesmente não têm acesso à formação para isso.
As crianças, todas as que eu encontrei na Sala das Flores, não estão, não é todas, pronto, a maior parte, as que vêm mais de bandas e das ilhas mais pequenas, estão mais atrás não porque não sejam capazes, não porque não tenham capacidade, mas sim porque se calhar não têm acesso à formação de vida. Nós todos sabemos que hoje em dia, a nível da educação, se diz muito que a música pode ser um excelente instrumento de reabilitação a nível emocional e até a nível da dificuldade escolar. A tua experiência enquanto professora de música, o que é que achas disto? Acho que é verdade. Temos provas disso. As crianças a nível musical ficam, quando conseguem desenvolver a parte musical, ficam extremamente mais afáveis, isso está comprovado, e o que melhora a nível de relacionamento social e pessoal, já para não falar toda a parte que envolve solfejo e a escrita musical, desenvolve-lhes o raciocínio lógico de matemática e tudo mais, portanto, é completamente comprovada. E a nível dos Açores, o teu trabalho vai continuar a ser assim, sazonal, na lira ou eventualmente mais intenso? Está... Ai, era muito bom se fosse mais intenso, mas por enquanto é com a lira. Ou seja, se nos Açores houvesse possibilidades de tu te estabeleceres, não hesitarias em deixar de maneira nenhuma. Ah, isso é muito bonito. E bom, foi a Cláudia, mais um dos elementos fundamentais da lira, uma professora, e vamos continuar com gente da lira e vamos continuar com esta excelente proposta musical com que a Direção Regional da Cultura nos brindou este fim de semana na Ilha das Flores, na freguesia da Feijanzinha, no contexto dos 500 anos do Concelho de Lages das Flores.